bateu o Eduardo! Eduardo cresceu na frente do Léo. Catou o Eduardo. Catou o Eduardo. Que defesaço, Eduardo, com os pés. No puro reflexo, Mirandinha. Começa, Eduardo. Eduardo faz a defesa. Eduardo faz a defesa. Já tenta sair jogando com as mãos. Soco, tira. Começa com o Eduardo. Achou no espaço. Foi bem para a defesa do Eduardo. O goleirão fez uma boa defesa. Recua, Eduardo. Passe feito, trabalha com o ratão. Lançamento feito, agora a bola nas mãos de Eduardo. Faz o levantamento para a área, saiu do gol, Eduardo. Lá no segundo andar, fez a defesa. Eduardo, Detone fez a defesa. Ligando o ataque para a equipe do Palmeiras. Tiro de meta para a equipe do Palmeiras. Bola alçada para a área, saiu do gol, Eduardo. Recua,
fácil pro Eduardo. Eduardo pede um pouco de tranquilidade e mais uma vez a equipe do Palmeiras sai jogando. Olha o Eduardo, essa bola tá quicando.